Olá, muito prazer estar aqui com você, é, fazendo hoje um programa na live. Quem quiser entrar no Facebook da Rádio Mundial, estou lá ao vivo, vocês vão poder conversar comigo. Quem quiser ligar na rádio também para tirar informações para entender melhor um pouco do meu trabalho, é, hoje a gente consegue conversar um pouquinho. É, Para quem está me ouvindo a primeira vez, eu sou a Lucia Arantes, eu faço um trabalho de biorressonância, sou coach, sou terapeuta familiar de casal, de luto e dentro da biorressonância são equipamentos de alta tecnologia, equipamentos que a gente... Consegue verificar através do seu campo elétrico o que está acontecendo. Então, se há algum desequilíbrio, é, a gente consegue identificar a sensibilidade em termos de alimento, de toxicidade, uh, a gente consegue trabalhar as emoções, então reduzir o estresse, ansiedade, medo, fobia, traumas, a gente consegue também trabalhar tudo através desse equipamento. Então, são sensores que a gente conecta no teu corpo, esses sensores, eles passam uma frequência elétrica muito sutil para o teu corpo. Ele faz uma avaliação do que está acontecendo, transforma isso em informação, na medida em que ele identifica o que está acontecendo, ele também recomenda quais são as melhores terapias para você naquele momento. Então, assim, o que é legal de um equipamento é que, independente do estado emocional, físico do terapeuta, a pessoa vai receber a, a terapia 100% de acordo com a sua receptividade, porque também Dentro da própria sessão, a gente consegue identificar se você conseguiu receber 100% a terapia, se você recebeu 60%, o quanto que houve de mudança no teu campo naquela sessão. E aí tem vários fatores que interferem, a nossa própria resistência à mudança, é, às vezes pouca hidratação, enfim. Tudo isso a gente vai identificar durante a sessão, a gente vai reenviar uma outra frequência para você, e aí a sensação de bem-estar é muito grande. O índice de acerto do equipamento é em torno de 85% a 95%. Então é um índice alto. A gente consegue captar, é, inclusive, por exemplo, às vezes um problema no dente, né? Já é muito comum isso acontecer. Às vezes eu identifico, olha, pode ter aqui um assintomático, uma inflamação. E a, às vezes a pessoa diz: Não, imagina, não tenho nada. Depois ela acaba indo ao médico e volta depois de um tempo dizendo: Olha, realmente tinha um probleminha ou no dente, ou um processo infeccioso. É. Mesmo que você tenha tratado, às vezes, um problema, pode ser que você ainda esteja vibrando naquela frequência. E isso o equipamento capta e a gente trata. É, qualquer problema físico, normalmente, ele tem uma base muitas vezes emocional então a gente eh, eu já peguei pessoas que vêm com determinados sintomas físicos e aí quando a gente começa a tratar a questão está muito mais no foco do emocional às vezes está muito mais no foco do cognitivo do mental do nível de padrão de pensamento e o que, que a gente faz a gente manda uma outra um outro pulso elétrico uma outra frequência para o teu corpo o equipamento ainda fica ressonando no teu campo por até três dias. Então, nesse período ainda você sente mudança. É raro ter efeito colateral, mas pode acontecer. E óbvio, né? Dependendo da tua queixa, dependendo do teu problema, a gente vai agregar também outras técnicas, porque é, não é, é a bioressonância, eu, co eu costumo dizer que é uma terapia super tranquila, porque você recebe, né? Ela é passiva no sentido de você não ter uma ação. Mas o que você tem com a bioressonância é a consciência, porque vem muita informação. E na medida em que você tem essas informações, você tem a possibilidade de escolher mudar ou não. Né? A, a única pessoa capaz de fazer alguma coisa por você mesmo é você. Então, quem sabe o que é melhor para você é você. E é isso que o equipamento identifica. A partir daí, a gente vê se precisa de mais sessões ou não. Enfim, é, a gente consegue tratar problemas físicos, emocionais, cognitivos, energéticos, a gente consegue ver chácara, aura. E a partir daí também equilibrando esse campo elétrico, a gente também equilibra esses padrões energéticos. Tem, é muito comum, às vezes, as pessoas ficarem mais sensíveis à energia, perceberem mais a mudança da energia a partir da bioressonância. E principalmente reduzir o estresse. Esse é o ponto principal. Então, assim, é, o meu trabalho está relacionado com a bioressonância nesse sentido, onde a gente amplia e harmoniza o teu campo. É, eu quero te convidar, se você quiser participar do, do programa, você pode ligar hoje no 3171-0221 ou pode ligar no 3262-4490. Nós estamos aqui, podemos conversar e aí. Tirar as tuas dúvidas no ar. Outra coisa, eu quero te convidar. Essa semana eu vou fazer uma palestra sexta-feira, às sete e meia da noite. Essa palestra nós vamos falar sobre relacionamentos e conflitos. Então, a base né, da nossa vida, nós temos três grandes áreas de. que eu diria que harmonizam a nossa vida. Primeiro, relacionamentos, depois Saúde, ou primeiro saúde, depois relacionamento, enfim, né? A ordem depende da nossa necessidade do momento e depois prosperidade. Dentro da área da prosperidade, nós estamos falando de trabalho, nós estamos falando de, de condição econômica, financeira, de conseguir. Ter resultados naquilo que você está fazendo e satisfação. Relacionamentos inclui tudo, né? Desde o, do teu relacionamento intrapessoal, você com você mesmo, porque às vezes a gente é tão crítico, é, é tão punitivo, né? Que se fosse um amigo teu conversando com você e contando o mesmo problema que você está passando, provavelmente você agiria diferente do que você age com você mesmo. Às vezes a gente se coloca muito no lugar da vítima e a vítima é um lugar de impotente, de uma pessoa que não consegue reagir porque é, a vida é cruel demais ou as pessoas dificultam. Então, assim, ou você está no lugar do culpado ou você está culpando alguém. Nenhuma das duas posições são boas. Né? Ninguém é responsável por, pela tua irritação. É você que se irrita com a forma que o outro está falando, com o que o outro está falando, mas o outro ele vai falar do jeito que ele acha que tem que falar. Agora é você que avalia, julga, interpreta, critica, rotula e quando nós entramos nesse padrão, o que, que acontece? É, esse padrão para gente gera uma carga de emoções negativas absurdas cada emoção que a gente tem essas emoções a grande maioria não são conscientes elas disparam uma série de hormônios no corpo e essa tensão na medida em que o teu corpo vai tensionando nem sempre você percebe que já houve uma mudança física e aí você começa a ficar irritado, né a partir daí vem uma série de pensamentos, né? é, A gente costuma dizer que primeiro é o pensamento, é a, hora, é a hora que você vê a cena, você já tem um pensamento, um julgamento a partir daí e todo o teu corpo reage nessa sequência. Então, quando eu falo de relacionamentos, eu estou falando do relacionamento profissional, pessoal, familiar, estou falando da relação você com você mesmo. Né? Então, é, e aí, saúde? Óbvio, né? Se eu sou uma pessoa estressada, tensa, irritada, a primeira coisa que provavelmente vai me afetar é a minha tensão, é, desculpa, a hipertensão provavelmente você vai ter pressão alta. Você vai ser uma pessoa que tem riscos de ter problemas cardíacos. O nível de estresse no teu corpo modifica o teu sistema imunológico. Então você tende a ficar mais vulneráveis a várias pesquisas de casais que brigam muito, que discutem muito, que o sistema imunológico das pessoas envolvidas nesse relacionamento normalmente é mais baixo. Ficam mais vulneráveis a doenças, então, assim, quando eu tô falando de padrão de relacionamento, eu tô falando de conflito, né? Quando eu digo julgamento, avaliação, normalmente, quando uma outra pessoa tem um outro objetivo diferente do seu, pensa diferente de você, em algo que vocês vão ter que resolver no, numa linha geral que beneficia todo mundo, isso gera conflito. Gera conflito educação, religião, gera conflito postura diante de uma determinada situação, gerações de idade, por exemplo, pais muito velhos e filhos, por exemplo, pais de 50 anos com filhos de 10, 12, tem conflito de cultura, de, de ponto de vista, e fica difícil às vezes lidar. A palestra, agora, sexta-feira, nós vamos falar disso os conflitos tem duas formas da gente olhar ele como um grande obstáculo um problema e aí a gente pode negar que ele existe faz de conta que não eu vou segurar sozinha essa irritação e não vou falar nada e acaba passando óbvio com o tempo e aí o que que acontece né uh, em algum momento isso vai aparecer vocês não tenham dúvida que essa irritação vai aparecer num outro contexto numa situação que às vezes nem é tão relevante, mas te irritou de tal forma que a explosão vem. A outra forma é você imediatamente reagir ao conflito de uma maneira mais agressiva, mais impositiva, mais autoritária, ou ter uma comunicação mais assertiva, uma, uma postura muito mais no sentido de olhar o conflito de um ângulo mais positivo, de. De mais amadurecimento, de um ângulo onde você consiga se posicionar de uma maneira diferente, onde você consiga olhar o conflito como uma oportunidade de mudança. E principalmente, de uma forma mais curiosa para tentar entender o ponto de vista do outro. Você tem que estar tá aberto para isso. Né? Você tem, é, a gente costuma falar que tem um passo a passo, na realidade tem uma abertura emocional que você precisa ter antes, tem uma tomada de consciência que você precisa ter. E conflito, eu não estou falando do conflito onde a guerra está estabelecida, eu estou falando de pequenas, pequenas discussões, de pequenas divergências do dia a dia que você não resolve e ao longo do dia, ao longo da semana, ao longo da vida, isso vira um grande transtorno. Às vezes a gente até perde a amizade porque a gente não conseguiu lidar com pequenos, pequenos, pequenas adversidades, pequenos, pequenas desavenças, é, pequenos confrontos ou grandes confrontos. Enfim, a minha proposta para você nessa sexta-feira é uma palestra, você precisa reservar. Você precisa ligar no consultório, fazer uma reserva. Tem poucos lugares para a gente poder realmente fazer um trabalho muito legal com vocês. Nós vamos fazer uma dinâmica até de tomada de consciência. Eu vou passar os telefones para vocês: o telefone do consultório: 50 49 0863. 50 49. 0863. Você pode também mandar um WhatsApp no 11 98 654 0880. Então vou repetir o WhatsApp: 11 98 654 0880. Então no, no sábado, agora reserva. Hoje eu vou fazer uma coisa que eu não faço há muito tempo. Então, assim, eu vou uh, excepcionalmente quem ligar hoje para agendar a consulta de bioressonância, vou oferecer um valor de que eu uso, que eu não uso esse valor, eu não pratico esse valor há mais de três anos. E aí eu vou fazer um combinado com vocês. Tem pessoas que uma sessão é suficiente. Tem pessoas que precisam de mais sessões. Então, até três sessões, se vocês marcarem hoje para a semana que vem. Então, vai ser ligações de hoje. Se ligar amanhã, o preço é normal. Então, ligações de hoje, que ouviu o programa da Rádio Mundial, vai dizer... Olha, ouviu o programa, quero agendar no preço pro promocional. A pessoa vai te explicar... O que, que é o preço normal, o que, que é o preço promocional, e se você precisar, as próximas duas sessões, então você tem até três sessões nesse é, nesse valor que eu tô falando. Então, é um valor promocional que você vai poder fazer até três sessões desde que você faça a sua sessão a, até semana que vem, porque aí a partir do se você não marcar hoje ligar amanhã para marcar já não vai dar certo já não vou poder é, te atender nesse preço ok é uma exceção que eu estou fazendo é uma é, te, tem duas coisas que eu andei refletindo muito essa não é uma terapia muito barata é uma terapia esses equipamentos são muito caros são equipamentos importados eu tenho três tipos de equipamentos eu tenho um equipamento que é esse que eu descrevi, a gente consegue olhar até 10 campos de energias a partir do físico. É muito sutil. Tem um outro equipamento, esse outro equipamento é russo, esse que eu estava falando é americano. O outro, ele ele olha o físico. Então a gente faz um tratamento energético no órgão no, na célula no sistema então ele é ele mostra é muito é impressionante quando as pessoas veem na tela é, o ponto que está dando bloqueio ali de energia normalmente é o ponto que você está sentindo dor que você tem uma, um problema mais crônico às vezes né quando a gente faz normalmente eu faço a primeira sessão de harmonização a pessoa já sente uma melhora. A segunda sessão eu faço com esse outro equipamento, que é o Biolaser, onde a gente consegue olhar mais minuciosamente, a gente faz um scan, né, de, do que tá acontecendo nos pontos principais do teu corpo e a gente trata, O mas o, o, o grande, a grande sacada é que a gente consegue reenviar uma outra frequência para aquele ponto específico e consegue melhorar. E eu tenho um terceiro equipamento, que é um equipamento de biorressonância capilar através do bulbo do cabelo. O cabelo, a gente tem fios de cabelo que, que duram aí, em torno de 5, 7 anos. E o cabelo, ele consegue, na frequência do fio, captar tudo o que acontece, não só no, no meio interno do nosso corpo, como no externo. Então a gente fala que é uma avaliação epigenética. É, epigenética porque você come os alimentos então óbvio você recebe todo uma tudo que vem com o alimento também as toxicidades do alimento mas também influências do meio ambiente então nós estamos falando de poluição nós estamos falando de ondas eletromagnéticas de celular nós estamos falando enfim de todo um campo né de, que a gente tá? Sofre a influência e o quanto que isso, de alguma forma, está agredindo o teu corpo. E o que é legal na bioressonância capilar é que é uma sessão de uma hora e meia e você recebe um relatório de 35 páginas com indicativas de alimentos, alimentos prioritários que você precisa retirar imediatamente da sua alimentação, não necessariamente que você seja intolerante ou alérgico àquele alimento, então, é um, é um, são alimentos que nesse momento não estão compatíveis com o teu campo de energia. E na medida em que você tira, a sensação de bem-estar melhora muito. E aí o que é legal, né? É que depois de 90 dias feito essa dieta alimentar, você, ele vai indicar para você retirar alguns alimentos, incluir outros. Ele tem uma avaliação, uma autoavaliação que você faz no dia 1. Dia 30, dia 60, e com 90 dias, o ideal seria repetirmos aquela avaliação, depois 180 dias, e depois de um ano, repetir novamente. Você, se você conseguir manter esse ciclo, você vai melhorar é, fisiologicamente o teu metabolismo. E lógico, melhora sono, melhora estresse, melhora uma série de outras coisas. Então, assim. O que está valendo é a sessão de biorressonância nesse valor. Não é a biorressonância capilar. É o skill e o biolaser. São as sessões onde a gente faz o equilíbrio e o tratamento no físico e no emocional. O do cabelo, não. O do cabelo é um, é um... Esse eu não consigo fazer nesse valor que eu estou falando para vocês. Então, olha, aproveitem. Não é sempre que isso acontece. Aliás... Eu acho que pelo menos há uns três anos eu não faço isso. Mas vamos lá. Eu vou repetir o telefone: 50 49 0863. 50 49 0863. E voltando. Então, assim, o trabalho ele é muito mais complexo, né? Quando a gente fala de prosperidade, é muito comum. As pessoas, às vezes, fazem a sessão e depois me ligam falando: nossa, mas. Me, me explica, os clientes estão ligando, as coisas estão acontecendo, é assim mesmo? Sim, é assim mesmo. A gente entra num estado harmônico e tudo que está ao seu redor, no seu campo, acontecendo, a coisa acontece, a coisa começa a fluir naturalmente. Há também as possibilidades de saltos quânticos, o que, que é isso, né? Então, é, é como se você estivesse vibrando numa frequência, no instante seguinte, você está vibrando numa outra frequência. Então, eu roei a unha, parei de roer. É, eu não estava dormindo, de repente, o sono normalizou. Aquela dor insuportável desapareceu. Então, o salto quântico, a gente não consegue avaliar quando acontece e em que área acontece, mas essas coisas acontecem. E o que é legal é que você... Mais do que isso, tem consciência, né? Tem muitas coisas que a gente sabe o que está acontecendo, mas que você não não pré não para para pensar. Acha que aquilo sabe passou? Às vezes eu abro o, o equipamento e aparecem é, informações que a pessoa fala... nossa, mas isso uh, me marcou. Eu nem, nem é eu nem nem achei que foi tanto, mas ficou uma marca no teu campo. E quando você tem a consciência disso, você tem a oportunidade de limpar, de resolver. Então, assim, quero te convidar. Essa semana vai ter a palestra que nós vamos falar sobre relacionamento versus conflitos. Tá, nós vamos trabalhar um pouco disso, tomada de consciência, vamos fazer algumas dinâmicas. Vai ser na sexta noite. Na semana que vem, no sábado às três da tarde, eu vou fazer uma palestra trazendo para vocês algumas informações, alguma né, consciência mesmo, falando sobre felicidade. E o que, que a gente faz para nos aproximar? Ou nos distanciar desse estado de espírito, né? Felicidade não é palpável, felicidade não é algo que é assim, ai, acordei feliz, acordei me sentindo muito bem e muitas vezes eu consigo até ter esse estado de harmonia, de felicidade em alguns momentos. Mas o que, que é isso exatamente? Como é que eu me aproximo disso? O que, que eu faço? Para me distanciar desse padrão, né? E vocês podem observar quando vocês estão num padrão harmônico, é, mais positivo, com mais felicidade, com mais brilho nos olhos, tudo flui. Se vocês estão chateados, irritados, magoados, revoltados, o que flui é esse padrão. A gente vibra nesse padrão, a gente atrai. As pessoas, a gente entra na frequência das pessoas nesse padrão. Então, é, mais uma vez. Ah, quem quiser pegar alguns depoimentos, hoje eu não coloquei nenhum depoimento, mas vocês podem. No YouTube, Luci com Y Arantes, lá tem vários depoimentos. Tem problemas de tudo quanto que é jeito. Vocês podem olhar lá, vocês vão ter bastante informação. Então podem ligar no 50 49 0863. Aproveitem a promoção de hoje. Se ligar hoje para marcar até final da semana que vem, vocês vão conseguir um preço especial, e se precisar de mais de uma sessão, até três sessões, eu vou manter esse preço. Se ligar amanhã, normal, aí já não temos mais a promoção. Eu acredito que é um, é um trabalho diferenciado, é um trabalho com resultado, meu foco é sempre no resultado, e o meu objetivo é que vocês consigam superar as adversidades. Uh, os problemas que vocês têm dentro, claro, do processo de aprendizagem de cada um. Agradeço a todos, até semana que vem!